Fala moçada, beleza? Professor Bruno voltando com o nosso novo curso de JavaScript. Vamos continuar o assunto de classes e na aula de hoje vamos começar uma pequena atividade para a gente praticar um pouco mais sobre classe. Então vamos preparar ali um meio de campo, vou mostrar a atividade para vocês e vamos deslanchar isso daí na aula de hoje. Bora praticar? Então pessoal, olha só, preparei aqui o conteúdo para a aula de hoje, esse pequeno formulário, onde nós vamos criando aqui os nossos carros, tá? E vamos adicionar, eles vão aparecer aqui na lista de carros, beleza? Dos carros adicionados. Mas tem alguns segredinhos aqui que nós vamos seguir para preenchimento dessa lista. Notem que são, aqui é um input do tipo text, aqui são inputs do tipo number. Aqui são rádios, onde eu posso selecionar o militar e normal, que são os dois tipos de carros que nós vamos implementar. Se vocês perceberem, ele começa aqui, eu vou atualizar, ele começa com o normal marcado. E lembra da aula passada que o normal não tem a blindagem e nem a munição. Então, por isso que eu estou digitando, eu não consigo digitar nesses campos. Eu só vou permitir a digitação quando o tipo for militar. Aí eu vou ter que liberar aqui a digitação. Ainda está bloqueado, né? Mas vou ter que liberar a digitação nesses campos. Então nós vamos preencher. Quando eu clicar em adicionar, ele vai criar a classe, fazer a adição e mostrar aqui no DOM o conteúdo lá do nosso script. Show de bola? Bora lá então para esse conteúdo. O HTML tá aqui, tá? Lembrando que vão pausando aí o vídeo, tá certo? E digitando o código ou espera, ele está disponível lá no site para vocês baixarem, mas eu recomendo que vocês vão pausando e digitando aqui, beleza? Show de bola? Aqui está o CSS, deixa eu colocar aqui do início para vocês irem pausando e digitando aí. Bacana? Show de bola, né? Esse aqui é da aula 61. E o JavaScript está aqui exatamente com o script da aula passada, que nós fizemos na aula passada. Bacana? Sem tirar nem colocar. Então, se você não assistiu a aula passada, vai lá, assiste para você ter esse script aqui que nós vamos começar. Joia! Bacana! Primeira coisa que nós temos que ajustar é a questão aqui de liberar ou não os campos de acordo com a ação aqui, né? Onde eu vou selecionar no nosso rádio, tá? No nosso input do tipo rádio, é esse camarada aqui, ó. Aqui, ó, rádio e rádio. Lembrando que os dois têm o mesmo nome, por isso que eles funcionam juntos. Show de bola? Vamos lá então. Vamos lá. O que que nós precisamos fazer? Pegar aqui tanto o tipo militar quanto o tipo normal, para a gente fazer a função de check neles. Então vamos lá, const é tipo militar, então document é query selector, e aí pegando pelo ID, tá? E a mesma coisa para o normal. Então, vamos lá, const normal document query selector, pega o ID do normal. Teria como fazer essa ação para todos os elementos que forem do tipo que tiverem o tipo o nome F tipo, ou forem do tipo rádio, ou tiverem só uma classe? Posso fazer, tem como fazer uma vez só sem ter que definir para todos os rádios? Tem. Fica como dica para vocês, nós já fizemos isso no curso. Vocês já têm condição de fazer isso, tá? Depois a gente pode até mudar, mas o meu objetivo é que eu tenho que ser didático aqui inicialmente. Beleza. E aí nós vamos vir aqui, posso até fazer depois, tá? E vamos adicionar um event listener, que é quando ele, por exemplo, for clicado, tá? Ou for marcado, enfim, tem uma série de eventos que nós podemos interceptar. No marcado aqui, ó, no clicado, tá? Vamos dar o que é um console log, console log teste, para a gente ver se vai estar funcionando nesse evento. Então eu fiz no
militar, olha lá, e toda vez que eu clicar nele, ele vai acionar o evento aqui, tá vendo? O eventinho de clique nele, tá certo? E a mesma coisa nós vamos fazer aqui para o tipo normal, tá certo? O clique também. O que que nós temos que fazer? Quando for o militar, o que que eu tenho que fazer? Quando eu clicar no militar, eu tenho que tirar o disable de blindagem e de munição. Então vamos pegar esses camaradas, tá? Já vamos colocar aqui também no nosso JavaScript o blindagem, já que são elementos que nós vamos ter que interagir, né? O blindagem e o F munição. Então nós vamos passar aqui, obviamente, para o script. Quando eu clicar no militar, eu vou vir aqui no blindagem e dar um remove attribute do atributo disable, aqui ó, disable, beleza? Tanto no blindagem quanto no munição, beleza? A mesma coisa para o normal. Quando eu clicar no normal, nós vamos ter que dar um set attribute. Então, set attribute disable, tá? Pode ser só disable ou disable com o valor disable. Faz, tá bom? E a mesma coisa para o munição. Vamos ver se isso funciona. Olha só, atualiza. Tá o normal, aqui tá desabilitado, ó. Vim para o militar, olha aqui, agora a gente pode operar aqui normalmente, tá certo? Se eu vier para o normal, ele desabilita, eu não consigo mexer. Mas é interessante, quando eu vier para o normal, ele redefiniu o valor daqueles campos, beleza? Então, quando a gente vier para o normal, além de desabilitar, ele vai definir aqui o value para zero. Tanto do blindagem quanto do munição, tá? Vamos ver se está funcionando. Atualiza. Aqui, ó, militar. A gente coloca 10 aqui e um valor ali. Se eu vier para o normal, ele zerou os campos e desabilitou. Show de bola! Bacana. Esse pequeno ajuste aqui no formulário já funcionando. Legal, né? Legal. Agora, o que que nós temos que fazer? Nós temos que criar efetivamente a função que vai criar a classe, gerenciar as nossas classes, tá? E adicionar lá no nosso campo. Para isso, nós vamos criar uma variável que eu vou chamar de carros ou veículos, e ela vai ser um array, beleza? Um array em branco aqui. Nós vamos todas as vezes gerenciar a visualização através dos carros que estiverem aqui na classe carros. Então veja bem, vamos criar uma função aqui, ó, const. Pode ser, vamos deixar aqui mesmo, tá? Já que o conteúdo aqui para baixo a gente já conhece. Então const gerenciar exibição carros. Beleza, tá? Não ficou legal, não? Escolhe outro nome aqui. Essa função vai fazer o seguinte: vai pegar o nosso carros aqui, ó, div. Vamos colocar aqui, ó, id carros. Poderia pegar pela classe, obviamente, tá? Esse array aqui vai ter que mudar de nome, né? Para não confundir. Então, const carros recebe aqui o elemento de id carros, e eu vou mudar aqui, ó, para array carros, tá bom? E toda vez que eu chamar o gerenciar veículos, o que que eu vou fazer? Eu vou zerar o conteúdo de carros, beleza? E adicionar um novo carro. Adicionar um novo carro neste molde aqui, ó.
criar uma div usando a classe carro. Beleza? Então vamos lá. Const div document create element do tipo div. Div set attribute, o atributo class, usando a classe, deixa eu ver, carro. Aqui, usando a classe carro. Beleza? E div.innerHTML vai receber o nome do carro. Ok? Então, isso aqui é para criar o carro. Só que nós vamos criar os carros de acordo com o conteúdo do array carros. Ou seja, eu tenho que pegar o nosso array carros e criar um loop dentro dele. E aí pode ser com map, com for each, do jeito que vocês quiserem. Aqui, ó, vou chamar de carro, beleza? E para cada carro, nós vamos criar o carrinho aqui, ó, pegando C ponto, lembrando, aqui vai ser um carro, né? E nós temos a propriedade nome, show? Depois que nós fizermos isso, gente, já que a gente está usando for each, nós temos que vir no nosso carros e dar um append child aqui na div, no nosso elemento div, show? Com isso, todas as vezes que nós chamarmos o gerenciar exibição carros, ele vai mostrar todos os carros que estão no nosso array carros aqui, beleza? E quando nós vamos chamar? Quando nós clicarmos, todas as vezes que nós clicarmos no botão, cadê aqui, ó, add carro. Então é um camarada também que nós vamos ter que colocar aqui, ó, const add btn add carro, certo? E aí nós vamos adicionar um evento de clique a esse camarada, certo? Clique, e todas as vezes que eu clicar, nós vamos chamar o gerenciar exibição de carros. Mas, se eu vier aqui, ó, ele vai, não vai fazer nada, tá? Porque, na verdade, ele está fazendo, ele só não está adicionando, porque nós não adicionamos nenhum carro. Nós não criamos o carro. Legal, né? Como que nós vamos criar o carro? Vamos lá. Nós precisamos chamar ou a classe, instanciar ou a classe carro ou a classe militar, de acordo com o que estiver selecionado aqui. Beleza? Beleza. Então nós temos regras estabelecidas aqui para os dois carros. Joia. Quando eu clicar então no botão, eu tenho que verificar qual carro está selecionado. Como que eu vou fazer essa verificação? Olha só, eu posso pegar um dos carros aqui, ó, por exemplo, o normal, beleza? E verificar da seguinte maneira. Opa, deixa eu só corrigir aqui. Coloquei colchetes ali, né? Eu vou verificar se, por exemplo, aqui, ó, tipo normal, se tipo normal checked, tá? Significa que é o tipo normal. Então, eu vou adicionar aqui, ó, adicionar ponto, posso colocar com push, por exemplo, ponto push o carro. Então vamos instanciar aqui, ó, const carro, vou pegar aqui, ó, new car, const c new carro. Só que o nome do carro é o formulário, beleza?
é esse cara aqui, ó. Fnome, que também vamos passar aqui para o nosso JavaScript. Vamos passar os F tudo junto aqui, ó. Eita ferro. Const fnome com o fnome também o fportas const fportas e passar para ele fportas, beleza? Então eu vou passar para aqui, ó, para o nosso carro o fnome ponto value e também aqui o f portas ponto value. Show? E dá um push aqui, ó, no carro. Legal? Legal, né? Beleza. Beleza. Criei o carro aqui, ó. Quando a gente adiciona, obviamente eu tenho que verificar, né? Se tá preenchido ou não, é uma coisa interessante, mas por exemplo, o nome aqui, ó, Basiquinho de duas portas, adicionar. Olha aqui, ó, adicionou o Basiquinho. Show de bola? Se eu vier aqui criar mais um, de uma porta só, né? Se eu criar mais um aqui, ó, legal. Carro que vai chamar legal. E sim, duas portas adicionar. Olha aqui, ó. Adicionou mais um carrinho aqui, que é o carrinho legal. Bacana, né? Vamos fazer agora. No militar ele não adiciona, porque nós não criamos aqui. Caso contrário, seja militar. Então, caso contrário, seja militar, o que que ele precisa? Ele precisa do fnome, do fportas. Precisa da blindagem e da munição. Então vamos pegar esses camaradas aqui também e jogar lá para o nosso script. Const, tudo junto aqui os Fs. Const fblindagem. Aqui, ó. Fblindagem já tá lá. Fmunição também. Então só precisamos passar para ele aqui o F blindagem.value e o fmunição.value. Legal, né? Legal. Então agora eu consigo criar aqui, ó, pequeno, vai ser o nome do meu carro, sem criatividade hoje. Pequeno de duas portas, é normal, então não consigo definir blindagem e munição. Adicionar. Agora vamos criar um militar. Seria interessante toda vez que a gente desse aqui o checked, ele limpasse, né? Mudasse aqui, ele limpasse, né? Vamos fazer isso. Esse aqui vai ser o lutador. Lutador, portas 1, blindagem 100, munição 30. Adicionar. Agora ele adicionou aqui também o lutador. Vamos pegar essas propriedades que nós marcamos aqui e adicionar aqui também, nos carrinhos. Vamos lá. Vamos lá. Primeiro, vamos limpar, né? Limpar aqui os campos, ó. Toda vez que nós dermos aqui um mudar aqui, ó, ele vai setar, vai resetar todos os campos. Então, fnome ponto value recebe nada e fportas ponto value também recebe nada. Não, o velo ali recebe zero, né? Portas é number. Então, copia aqui, joga para cá. Beleza. Precisamos agora adicionar as outras propriedades, né? Então, aqui, além do nome, nós vamos adicionar aqui o quê? O nome mais um BR, para quebrar a linha. Nós vamos adicionar o carro ponto portas e aí podemos já colocar aqui, ó, template strings nome
Joia, vamos fazer um negócio bacana, né? Um negócio bonitinho aqui, ó. Nome. Beleza. Um BRzinho ali para quebrar a linha. Show e fechar com template string. Legal, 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 legal. Mais igual aqui, né? Tem que ser o mais igual. Ok. Vamos pegar esse esqueminha aqui. Mais igual. Portas. Aqui, ó. Portas com portas. Vamos ver se já funciona, tá? Tantantã, GGG. Portas 2. Ah lá, beleza. Funcionando. Certo. Só a gente continuar aqui então, tá? Lembrando que aqui é mais igual para ele concatenar, tá, gente? Mais igual portas. Blindagem, blindagem com o atributo blindagem e munição, munição com o atributo munição, munição. Ah, tem cor também, né? Tem cor também. Cor, faltou uma crasinha aqui. Cor com o atributo cor. Vamos lá, agora. Bacana, legal. Nome. Normal. Portas, duas. Adicionar. Beleza. Cor undefined. Blindagem undefined. Munição undefined. Lembra que nós não definimos a munição por normal, a cor por normal. Beleza? Militar agora vai ser o lutador. Portas, um. Blindagem 80, munição 20. Adicionar, olha aqui ó, a cor, isso é um define, né? Lutador, portas 1. Ixi, vamos ver o que que aconteceu aqui. Ah, aconteceu, já sei. Quando nós criamos aqui, ó, quando nós não definimos a blindagem, né? Nós pegamos aqui blindagem.value. Fmunição.value. Aqui tá certo. Ah, já vi aqui, ó. É porque aqui não é o carro, né? Aqui é o militar. Aqui é o militar. Agora, último teste. Tem que dar certo, hein? Normal. Portas adicionar. Agora vamos adicionar um militar, que vai ser o lutador. Portas 1. Blindagem 80. Munição 20. Adicionar. Ah, aqui, ó. É? Verde, olha lá, blindagem 80, munição 20. Legal, pessoal! Legal, né? É bacana. Esses exercícios, essas atividades, demorado, a aula fica grande, mas a gente pratica aqui, ó, de uma forma muito bacana, muito interessante. Ainda podemos melhorar aqui da seguinte maneira: e se eu quiser excluir um carro, se quiser excluir um veículo aqui da minha coleção? Como é que nós vamos fazer? Vamos fazer isso na próxima aula? Vamos lá então. Te aguardo lá. Um forte abraço e tchau, tchau.